A riqueza nos detalhes de cada peça chama a atenção. Toucas, mantas, casacos e sapatinhos para bebês. Este material é resultado dos 265 quadrados que foram confeccionados durante o segundo Tricotaço Solidário. Estas peças foram confeccionadas as partes no Tricotaço, os quadrados, e foram construídas lá na sede do programa. 23 mantas foram entregues, mais roupa de bebê, casaco, meia, touca, luvinha de bebê, né, conjuntos, todos originados daquele Tricotaço. As tricoteiras da Casa do Artesão foram as responsáveis por este belo trabalho. As peças foram entregues nesta terça-feira no Palácio Piratini. Principalmente o carinho, quando a gente faz essas coisas, principalmente para crianças, eu acho que a gente bota todo o carinho que a gente tem ali em cima do trabalho.